Bom dia a todos os alunos e amigos da Escola Renascença. Hoje é quarta-feira, dia 7 de abril, e nós estamos aqui nesta manhã para compartilhar a Palavra de Deus com você. A nossa meditação de hoje ela tem por título Barulho Estranho, e o verso bíblico encontra-se registrado no Evangelho de Mateus, no capítulo 6, e o verso 26, que diz assim: Observem as aves do céu, não semeiam, nem colhem, nem armazenam em celeiros. Contudo, o Pai Celestial as alimenta. Não têm vocês muito mais valor do que elas? Certo dia, Jefferson e seu amigo Brian estavam caminhando e ouviram um barulho. Quando eles chegaram próximo, perceberam que era um passarinho que estava no chão, gorjeando, suplicando ajuda, porque ele não podia voar. Jefferson quis ajudar o passarinho, mas sem saber como, chamou seu pai. Então o pai veio, pegou o passarinho, pôs em uma gaiola, alimentou o pássaro, deu água, e aquele passarinho ficou vários dias na gaiola até que ele se recuperasse completamente. Depois que ele já estava bom, o pai de Jefferson, junto com o amigo, foram então a um local junto à natureza, abriram a gaiola e permitiram que o passarinho voltasse ao seu habitat natural. Então o passarinho saiu, voou e continuou a vida dele. Veja bem, nós lemos aqui no texto de hoje que Deus, ele alimenta os pássaros, alimenta todos os animais que vivem na natureza. Mas em alguns momentos, Deus coloca sobre nós a responsabilidade de ajudar esses animais. Então, quando você encontra algum animal doente, você precisa fazer alguma coisa para ajudar aquele animal. Assim também é com o ser humano. Deus cuida de todos nós, mas em muitos momentos, nós precisamos ajudar os nossos semelhantes. Nós somos ali uma representação de Deus para aquela pessoa que está carente, que está necessitada. Então, nós temos uma missão, juntamente com Deus, de ajudar o próximo. Se você encontrar alguma pessoa precisando de ajuda, faça a sua parte, porque Deus está esperando isso de você. Ele espera que você ajude aquelas pessoas que estão precisando de ajuda, precisando de alguma coisa, de alimento, de roupa, do que for. E também dos animais que estiverem precisando de alguma ajuda. Então, nós participamos com Deus nesse trabalho de solidariedade, né? nesse trabalho social de ajudar aqueles que precisam de nós. Então que nesse dia, se você encontrar alguém precisando de ajuda, alguém carente, faça a sua parte, porque Deus espera que você faça isso. Amém? Vamos orar nesse momento e pedir as bênçãos de Deus para esse dia? Bondoso Pai, que habita nas mansões celestiais, no nome de Jesus, estamos aqui nesta manhã para te agradecer pelas bênçãos, pela oportunidade que temos de ouvir a Tua Palavra e para te pedir que nos dê um coração solidário, bondoso, disposto a ajudar os carentes, as pessoas que necessitam da nossa ajuda, até mesmo os animais que precisam do auxílio humano. Queremos te pedir as Tuas bênçãos também para esse dia, a Tua proteção, as Tuas bênçãos para os alunos que estamos orando essa semana, que foram sorteados, que o Senhor possa abençoá-los e abençoar a família de cada um deles. Nós te pedimos essas bênçãos com o perdão dos nossos pecados, no nome de Jesus. Amém.